Olá pessoal, e vai ter vídeo novo aqui no canal mostrando o que a gente tá aprontando. Dei uma mostradinha aí no dia lindo que tava. Lá em cima tem um trator trabalhando lá, ó. E aqui embaixo da casa tem esse espacinho aqui, a gente vai fazer umas prateleiras para colocar os microverdes. Para quem não sabe o que é microverde, dá uma pesquisada aí no YouTube, mas em breve eu vou mostrar aqui. Aí tá o Ronaldo fazendo as prateleiras. Aí mostrei também um pouco dos coelhos, eles estão tão lindos, gente. Que coisa deliciosa ter coelho, tô amando. Vou até lá pertinho mostrar pra vocês. Olha isso, olha a Ana Catarina cabeluda e o José Bonifácio ali sempre comendo. Mas eles são muito docinhos, né? Logo vem vídeo por aí.